Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside, away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate. What's it like to be the one that he comes to when he wants?
what's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish it felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, eu espero muito que sim, começando aqui mais um vídeo, gente. Como vocês viram, já tomei café, já aqui arrumei o meu quarto, né? E hoje, gente, eu quero ver se eu guardo mais algumas coisas ali, né? E também quero ver se eu fecho aquelas caixas que ficou, né? Eu acabei não fechando, gente, as caixas. Acabei nem fazendo nada no final de semana. Hoje é segunda-feira novamente, eu tô gravando de novo na segunda pra mandar pra vocês na segunda, né? Que eu acabei nem fazendo nada no final de semana, mas eu busquei mais algumas caixas, né? Pra mim poder guardar mais coisas, então eu vou guardar mais algumas coisas hoje. Porque hoje, a partir de hoje, gente, já vai faltar 2 semanas pra gente mudar, né? Então, é bem pouco tempo, gente, porque eu tenho muita coisa pra guardar. E aí, eu vou ver se eu guardo hoje, né, algumas coisas ali. E eu também vou ver se eu dou uma organizada aqui na casa, né, ali na sala, tirar um pó, gente, passar um aspirador. E, meninas, eu quero mostrar pra vocês uma coisa que... uma coisa nova aqui em casa. Eu quero mostrar pra vocês, gente. Eu mostrei pra vocês lá no Instagram, mas tem muita gente que não me acompanha lá. E eu vou virar, olha só, eu vou levar vocês pra mostrar pra vocês, gente. Olha só. Olha uma olhada, gente. Dá uma olhada nessa pituquinha nova aqui em casa. Olha isso, meninas. Ela tá dormindo. Não quero acordar ela, tadinha. Olha que bonitinha, gente. Eu adotei essa gatinha. Acho que foi quinta ou na sexta-feira. E olha só como ela é lindinha, gente. Ela é bem pequenininha, do tamanho do meu pé, meninas. E eu dei o nome dela de Pérola, né? E aí ela tá aqui, gente, deitadinha aqui dormindo. E as minhas gatas não aceitaram muito bem, não, ó. A Amora tá ali, ó, dormindo. Elas não aceitaram muito bem, não, viu? A chegada da Pérola. Elas estão meio assim estranhando, sabe? Mas eu acho que isso daí é só fase de adaptação, né, gente? Mas enfim, vamos começar a organizar aqui. Olha só, já deixei aqui os potinhos dela. Olha a situação dessa sala, gente. E aí, meninas, eu quero tirar um pó aqui, né, passar um aspirador. Eu aspiro a casa todos os dias, né, então eu vou aspirar toda a casa. E ó, aqui, olha, tem mais caixas que eu busquei. Olha isso, tá vendo? Essas... tem mais algumas aqui, eu preciso fechar, olha, essas caixas aqui, né? Tá do mesmo jeito, gente, eu não fiz nada, olha só. Pra vocês verem, ó, não fiz nada. O quentinho do café também tá aqui ainda, com o porta-pão, enfim. Eu preciso fechar e anotar essas caixas, ó. Meu esposo trouxe as fitas certas agora. Vou anotar com o canetão ali certinho, o nome nas caixas, que eu sempre fiz assim, né? Anotei o nome nas caixas pra eu poder saber qual caixa é e pra onde vai. E aí tem mais essas aqui, olha, que eu também vou ver se eu guardo mais algumas coisas, enfim, gente. Aí eu vou dar uma organizada aqui, primeiro, né,
Porque eu acho que eu vou guardar algumas coisas. O que foi? O que foi? Gente, não pode me ver, né? Não pode me ver. Oh, meu Deus. Essa linda. Aí eu vou ver se eu guardo algumas coisas ali do home também hoje. Pra já ir adiantando, né, gente? E eu acho que essa semana eu não vou guardar mais tanta coisa não, viu, meninas? Eu acho que essa semana, olha, que nem final de semana, meu esposo vai tirar ali, né, ó, a cozinha pra colocar a outra que tava aqui, né? Porque quem não sabe, gente, quando eu mudei pra cá já tinha uma cozinha ali, né? A da casa. Então, esse final de semana meu esposo vai tirar a cozinha pra colocar a outra, vou tirar os papéis de parede, aí eu vou desmontar a casa. A cozinha, vou desmontar tudo, vou começar a guardar tudo, vou guardar aquilo ali, eu nem vou colocar de novo, entendeu? Porque daí a gente já vai desmontar a cozinha, eu vou desmontar toda a casa já. Porque daí vai ficar faltando uma semana, né, gente? Aí eu preciso começar a adiantar tudinho. Mas enfim, gente, bora parar de falar, que a gente tem um monte de coisa pra fazer. E tá bem cedo ainda, gente, porque eu acordei bem cedo pra tentar gravar e editar pra mandar mais cedo pra vocês hoje. Enfim, gente, bora lá limpar essa sala aqui. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath? Bom, meninas, já limpei tudinho aqui. Olha só. Já tirei pó. Ó, a outra tá ali, ó. Dona Perla e as gatas tá aqui, ó. Aí, meninas, já tirei pó daqui. Já limpei tudinho, olha só. Já aspirei aqui também, aspirei o chão, olha, tava cheio de areia, né? Das gatas, ó, elas estão ali. Limpei aqui tudinho, aqui pra dentro. O quarto da Agatha, fechei a porta. Mas, ó, aqui pra dentro tá tudo limpinho, olha só. Arrumei, tá vendo? Aspirei. Nossa, o tapete já tá tudo embolado ali no banheiro. Aqui também, olha, eu aspirei tudo. E aí, meninas, agora eu vou fazer o quê? Eu até aproveitei e aspirei aqui também, olha. Agora eu acho que eu vou guardar algumas coisas dali, ó, do home. E aí depois eu tenho mais um varal cheio de roupa lá fora pra recolher, dobrar e guardar. E aí vai ser basicamente isso, meninas, que eu vou fazer. E aí depois já vai ter almoço, né? As crianças foram pra escola. Inclusive, muitas de vocês me pediram, gente, pra mostrar as crianças, né? Mas as crianças sempre estão na escola de manhã, então é bem complicadinho. Mas eu vou fazer isso, gente. Eu vou guardar algumas coisas dali agora e vou recolher aquelas roupas. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe two. Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow.
I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before in every shape. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Sweep away, there'll be another day tomorrow. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Meninas, eu falei que eu já ia lá estender, encolher aquela roupa, né? Na verdade, e guardar, mas olha aqui, eu esqueci que eu preciso fechar essas caixas, né? As da sala tá aqui, eu já escrevi ali tudo certinho. Aí agora eu vou tirar essas aqui, vou pôr pra cá, né, que são as vazias. E vou pegar essas ali que estão abertas e vou começar a escrever o nome e vou fechar. Eu tinha esquecido dessas caixas, gente. Eu quero já deixar fechadinha pra não ficar entrando pó, né, essas coisas, enfim. Então eu quero já deixar fechadinhas, né? Então vamos lá, começar a fechar essas caixas. Wish me the
Look at your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash can. Prontinho, meninas, olha. Essas duas aqui eu não fechei, ó. Essa daqui e essa aqui. Porque ainda dá pra colocar algumas coisas, tá vendo? Tá meio vazia. Aqui também, olha. Foi onde eu coloquei alguns copinhos. Aí eu coloquei essas xícaras. A minha chaleira. Então dá pra colocar algumas coisinhas aí ainda. Por isso que eu não fechei, tá, meninas? Mas de resto, eu fechei todas elas, ó. Aí agora ficou bem mais organizadinho, tá vendo? Então, meninas, o que eu vou fazer? Depois, né, final de semana, que eu for desmontar a casa ali, né, que eu acho que essas caixas aqui vai ser mais pra quando eu for tirar as coisas da parede, enfim, porque eu acho que eu não tenho mais tanta coisa pra guardar agora, essa semana, porque se eu guardar, eu vou desmontar a casa, né, que são aquelas decorações, enfim. Mas eu acho que eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou tirar algumas fotos aqui do ambiente, da sala. Ali do meu quarto, eu fechei as portas ali. Porque essa bonitinha aqui, ó, só quer ficar socada lá dentro, né, Fê? Ela só quer ficar lá dentro dos quartos. E eu quero que ela fique perto das gatas pra elas se acostumarem mais rápido, né? Enfim, gente, então eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu acho que aqui na sala, eu vou tirar algumas fotos da sala pra mim poder já começar a tirar aquelas decorações ali, aquelas ali, olha. Mas aí vai sendo durante a semana, né? Aí eu tiro aquelas coisinhas ali também, enfim. Aí pra não ficar tanta coisa pra última semana, né, gente? Porque querendo ou não, vai ficar bastante coisa pra última semana. E guardar algumas roupas também. Eu preciso comprar algumas sacolas. Eu não compro saco de lixo, viu, gente? Porque saco de lixo rasga muito fácil. Eu vou mostrar pra vocês quando eu comprar, vocês vão ver qual que é. É umas sacolas, elas são bem grossas. E aí elas são bem melhores pra guardar roupa, essas coisas. Aí eu vou fazer isso durante aí a semana, né? Mas enfim, gente, bora lá que eu tenho que recolher aquelas roupas. Ó, eu vou recolher aquelas roupas, dobrar e guardar. Pra finalizar por aqui. Olha só. Olha ali o tanto de roupa que eu lavei. Aí eu vou recolher aquelas roupas já pra finalizar aqui, né, o vídeo, pra eu poder editar pra vocês, tá? Thank you.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. So high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Even if the sky is falling down. Bom, meninas, olha, arrumei aqui o guarda-roupa das crianças. Olha só como é que ficou. Eu só não arrumei aqueles sapatos ali, gente, porque não vence. Não vem se organizar. Na verdade, nem o guarda-roupa vence, né, gente? Mas aqueles sapatos ali eu não deixei assim mesmo. Mas, ó, eu guardei todas as roupas deles, ó, arrumei aqui tudo certinho, né? Que eu recolhi do varal. E aí, esse lado de cá também, olha só. Esse lado de cá também tá tudo arrumadinho. Aí ficou aqui os vestidos da Agatha, as blusas, enfim. Tudo arrumadinho por aqui, meninas, graças a Deus. Bom, meus amores, então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, gente. Não reparem aqui, olha, o meu rosto, gente. Eu tô com o rosto tão acabado, sério. Porque eu não ando dormindo direito. É tanta coisa que a gente tem que resolver, é tanta coisa, sabe? Tantos assuntos que eu tô acabando que não tô conseguindo dormir direito, gente. Aí eu tô ficando com muitas olheiras aqui, meu Deus do céu. Mas enfim, gente, hoje tá muito calor, meu Deus, olha só como eu tô suando, é 10 horas da manhã e eu tô derretendo. O que que eu vou fazer agora? Vou tomar um banho, vou ver, né, as coisas que eu preciso preparar pro almoço e vou vir aqui editar o vídeo pra vocês, pra mandar pro canal pra vocês, tá? Então é isso, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado e os próximos vídeos eu pretendo, né, e eu desejo, não sei se vai ser da minha vontade, porque assim, gente, a minha cunhada, ela vai sair lá da casa no dia 4, né, ela vai estar saindo da casa e aí a gente só vai mudar na outra semana porque ela precisa pintar, ela precisa consertar tudo que tem lá na casa, né? Então, por isso que a gente vai demorar, assim, tipo, vai mudar lá depois do dia 10, né? Então, eu tava pensando, gente, que a hora que ela sair ali no dia 4, eu ver se eu consigo, né, gravar algum vídeo pra vocês, pra mostrar pra vocês ali a casa, como que é, né? Mas daí eu vou ver certinho, gente, se eu consigo gravar pra vocês, né? Porque ela vai estar pintando, também tem isso, né? Mas daí eu vou ver se eu consigo fazer um vídeo pra vocês lá da casa, pra vocês conhecerem, pra vocês verem como é que é a casa, tá, meus amores? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, já vai clicando bastante aí em gostei, já se inscreve se você for nova ou novo por aqui, tá? E é isso, meus amores, um beijo e até o próximo vídeo.